Aí eu só sei que, graças a Deus, depois ele me pagou, ele me pediu desculpa. Me pediu desculpa, aí. Depois eu apanhei um barulho. Isso é ao vivo, viu? Armado faz vídeo ao vivo, né? De um mês, de um ano atrás, não. Bom dia. Quinta-feira, viu? Pra você, Belo. Seu quebrado. Um minuto de som. Ele chega na live, mas tava o galo dele. Vambora. Vamos trabalhar. Bom dia, tá bom.